saiu agora na parte da manhã. Ver se eu limpo alguns. Fazer um frito. Vamos ver se vai dar bom já já. Aí, meus queridos, ó. Tiramos o filé do porquinho agora. Tá só o top, olha lá. Só o mel. Agora vai botar um limãozinho aqui, ó. Só limão e sal. Depois óleo quente. Depois vocês dão uma olhada para ver como é que vai ficar isso aqui. Galera, um gosta de shopping, outro gosta de, né, de sei lá, barzinho. Eu gosto disso aqui, ó. Vida simples, tô aqui com a minha família, meu filho, minha esposa, meu amigo Alex, minha sogra, meu sogro. Velho, isso aqui não tem nada no mundo que pague. Eu gosto disso daqui, ó.